Morte nos sonhos. Uma distribuição Fox Film. Versão MAGA. O senhor está se sentindo bem? Sim, eu estou bem. Precisa de alguma coisa? O senhor quer que eu chame seu médico? Não. Boa noite, Fred. Boa noite, senhor presidente. Esse aí é ele, Alex Gardner, quando tinha 19 anos. Eu trabalhei com ele por um ano e meio. Esse rapaz era um autêntico gênio, tinha dons excepcionais. A telecinesia era uma de suas habilidades. Lembro-me de ter lido sobre ele. O caso provocou muita controvérsia na época. E aí, de repente, ele desapareceu. É, ele fugiu de nós. Após meses de exaustivos testes parapsicológicos, não gostou de ser examinado e cutucado. Ninguém gosta. É perfeito. Eu quero. Sim, tem razão. Ele seria perfeito, se pudéssemos achá-lo. Deixe isso comigo. Se está vivo, eu o acharei. Atenção, Raico Precha quase caiu na partida. Meia Lua vai para a primeira colocação, seguida de Chuva Fina. Mimadinho em terceiro, Mimadinho força, vai tentar na segunda colocação. Passa para segundo, Mimadinho. Vai tentar na primeira colocação junto com Meia Lua. Meia Lua se defende ainda junto à cerca interna. Mimadinho força mais, cabeça na curva. Vai para a ponta, Mimadinho. Apostador e Manteiga forçam sobre ele. Mas Raikon Brecht, que quase caiu na partida, ameaça o atropelado por fora. Raikon Brecht em grande atropelada, passa para a primeira colocação. Em primeiro, Raikon Brecht. Manteiga em segundo, Meia Lua em terceiro, cruzam o disco final. Em primeiro, High Compression. Gosto de Benjamin Franklin. Ele descobriu a eletricidade, sabia? Concorrentes ao próximo quinto páreo, já alinhados no starting gate. Pelo box número 1, Jardineiro. Box número 2, Adamastor. Cavalheiro vai partir pelo box número 4. O favorito em investimento, devolve o capital. Parte pelo último boxe. Diabo! Atenção! Cuidada a partida. Jardineiro vai para a primeira colocação. Investimento coloca-se em segundo e já vai atacar o ponteiro. Jardineiro. Droga! Investimento livra um corpo. Jardineiro em segundo, Adamastor em terceiro, Cavaleiro em quarto. Cavaleiro avança. Que diabo o senhor está fazendo aqui? Será que é um maníaco? Investimento livra dois corpos mais. Não se tem segurança nem numa porcaria de banheiro mais. Venha, meu amor. Olá, Alex. Oi, estão me procurando? Sabe, você conseguiu me deixar magoado. Não precisa ficar me evitando assim. Você não vem muito aqui no Jockey, mas quando vem, sabe direitinho em quem apostar. Tenho sorte. Hoje não, amigo.
Nós vamos ter que lhe ensinar a dividir a fortuna que conseguiu nos cavalos. Se preza a sua saúde. Eu e você vamos ser sócios. Tá bem. Olha, você quer isso aqui? Não tem problema. Ei, pega esse miserável! Boa corrida, hein? Cuidado! Estão loucos! Ah, pro inferno! Ah, droga, droga! Oi, sócio! Cinco corpos, investimento em primeiro, cruzam o disco final. Oi, Alex. Aqui é Nancy. A gente se conheceu no clube chinês, lembra? Liga pra mim. Alex, é o Ed. Que eram suas apostas pro fim de semana? Telefona. Alex, aqui é Meg. Eu não quero te ver e não quero falar com você. Está tudo acabado. Alex, aqui é Meg. Liga pra mim. Sr. Gardner. Não sou eu, não. O Gardner mora... Nós já estamos sabendo que você é Alex Gardner. Quem são vocês? Somos do Thornhill College. Sou Roy Babcock e ele é Gary Finch. Temos uma proposta para você. Oh! A chance da minha vida, não é? Isso. Só depende de você. Então, é melhor conversar no carro, não é? Já pensei no assunto e não estou muito interessado. Por que é que vocês não me deixam ali na esquina, tá bom? Eu sei que vai parecer um pouco sinistro, Sr. Gardner, mas temos instruções para levá-lo conosco. Eu estou sendo raptado? Algumas pessoas em Thornhill que estão ansiosas para vê-lo. É, e o que é que vocês fariam se eu abrisse a porta agora e saltasse, hein? Acho que não ia conseguir. Fica frio e aproveita o passeio. Ei, diga-me uma coisa. Se eu puder. Estou correndo perigo. Com a gente, não. Já entendi. Minha mãe contratou vocês, não foi? Ela quer que eu termine a faculdade. Ali. Assine, por favor. Espera um pouco. Eu não vou assinar nada aqui. Eu ainda nem sei do que é que se trata. Vamos esquecer a formalidade. Sim, senhor. Vai.
Fique à vontade, alguém virá vê-lo. Vamos logo com isso. Eu desconfio que ele sabe que estamos aqui. Olá, Alex. Sou a doutora Jane DeVries. Que bom que você veio. Ótimo. Então talvez possa me dizer o que estou fazendo aqui. Queremos falar com você sobre um projeto em que estamos trabalhando. É? Tem um monte de gênios pensantes querendo testar uma nova teoria. Não. Bem, desculpe, eu abandonei os fenômenos psíquicos quando eu tinha 19 anos. Acho isso ótimo. Nós não estamos interessados em truques de salão. Estão interessados em quê? Sonhos. Sonhos? Por que o cão de guarda? Tem alguma coisa para esconder? É apenas precaução. Queremos manter tudo em segredo por algum tempo. Ah. Aqui é a nossa central de controle do sono. Oi, Guy. Olá, doutora DeVries. Esses aqui estão sob observação devido à frequência dos seus pesadelos. Este está em estado de MRO, movimento rápido dos olhos, quando está sonhando. Isso. Eu também sei algumas coisinhas, doutora DeVries. Tenho mais coisas para mostrar. Oi, doutora. Então, e aqui, esta sessão aqui? Esta é uma de nossas áreas de pesquisa sobre disfunção sexual. Se um homem está sofrendo de impotência, podemos determinar se a causa é física ou psicológica pelo controle do seu sono. Uhum. Como funciona? Bem, se a causa não é física, ele terá de 3 a 4 ereções durante o sono. Entendo. Então, Jane, é aqui que você se diverte com o sexo dos outros. É, eu já vi que vai ser um desafio trabalhar com você. Espere um pouco, doutora. Eu ainda não concordei com nada. Doutora DeVries, poderia vir aqui um minuto? Pois não, eu volto já. Está um pouco atrasado. Novotny, eu devia imaginar. Está atrasado 9 anos. Você me deixou sentado em Chicago com a máquina de biogeração superaquecida. Não pude voltar. Eu não liguei para o fato de você me abandonar, mas pelo menos podia me avisar que estava vivo. Fiquei preocupado. Comigo ou com a subvenção da pesquisa? Com ambos. Eu peço desculpas, mas... nós sabemos que nunca lembro de avisar. Está tudo bem, já faz muito tempo. Estou feliz em vê-lo. Eu também estou feliz em vê-lo. Da próxima vez me poupa desse número de sequestro? Oh, então você viria se eu apenas lhe telefonasse? Não. Mas isso aqui está muito bonito, hein? Quem é o decorador? Darth Vader? Vamos, precisamos conversar, Alex. Que tal comermos no Village e tomar alguma coisa, tudo bem? Tudo bem. Mas antes que se preocupe com o cheque, eu quero que você saiba que eu não tenho a intenção de passar 6 meses com eletrodos ligados no meu traseiro. Não se aflija, Alex. Eu acho ótimo que tenha voltado à sua vida de jogar nos cavalos e correr atrás das mulheres. Eu nem sonharia em ser obstáculo para coisas tão importantes. Fala como se não aprovasse. E eu realmente não aprovo. Você tem dons que são incríveis, Alex. Não é justo atirá-los fora assim, dessa maneira. Mais alguma coisa? Não. Só isso. Vamos, vamos embora. Ah!
Mais alguma coisa? Ah. Obrigado. Ah. Vamos fazer um joguinho, né? Tudo bem, a festa é sua. Passamos de conta que um homem, com uma ajudazinha da ciência, possa projetar-se psiquicamente para dentro do sonho de alguém adormecido. Tá bem, façamos de conta. Então, faça de conta que uma vez dentro do sonho, ele possa se tornar um participante ativo dele. Possa realmente estar lá, bem no meio dele. Possa sentir o sonho. Estudá-lo até adaptar e alterar esse sonho. O que você diria de uma coisa como essa? Diria que é loucura. Pois nós conseguimos isso, Alex. Não uma, mas três vezes. Usando dois homens com habilidades telepáticas, muito semelhantes às suas. Penetrar no sonho de uma outra pessoa. Vou querer ver para acreditar. Não há muito para ver. Apenas dois homens com suas cabeças ligadas a máquinas. Porque toda viagem acontece aqui. Essa montagem do tipo ficção científica é só para impressionar, não é? É isso mesmo. Tudo que a máquina faz é ligar suas ondas cerebrais com as de quem sonha. Mas eu acho que depois que vocês tornaram perito nisso, nem precisa mais da máquina. E por que eu? Por que você? Porque leva uma grande vantagem sobre os outros mortais. Você consegue penetrar no consciente das pessoas se houver condições para isso. Talvez com uma ajudazinha consiga penetrar no subconsciente também, na região do sonho. E já tem dois que conseguiram isso. Vai conhecê-los. Olha, Alex, você não precisa decidir neste minuto. Durma aqui. Pense nisso. Temos uma chance. Sinais vitais de Burry estão crescendo. Tem certeza? Cada vez mais. O pobre garoto parece estar sofrendo. E o Sims, como está indo? Começa a mostrar sinais de extrema agitação. Deu a pressão arterial. 20 por 17 e aumentando. Pulso. Passa de 145, 147 agora. Ondas mentais. Irregulares. Vamos acordá-los? Não, ainda não. Vamos ver o que acontece. Como está o garoto? Pulso extremamente rápido. E acelerando. E o eletro? Irregular. Há algum problema. Eu vou tirá-lo de lá. Faça isso. Buddy, acorde. Buddy. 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 Tudo bem, tudo bem. O que está acontecendo dentro dele, hein? Por Deus, por que ele está tão assustado? Hora de acordar. Bom dia. Que horas são? É cedo. Como você dormiu? Teve algum sonho? Será que eu posso me lavar antes de dar o meu depoimento? Desculpe. É a força do hábito. Pode me explicar o que houve ontem à noite?
Você viu um dos dois de quem eu falei? Edward Sims, penetrando no sonho de um garoto que tem sofrido de pesadelos crônicos. Eu não sei que demônios esse garoto tem em seu interior, mas... Edward não conseguiu vencê-los. Acho que eu estaria louco se deixasse você me prender a essa sua máquina. Você estaria louco se não deixasse. Certo, existem riscos, mas estão sob controle. O que você pretende? Olhe, vou ser sincero com você. Eu estou fazendo isso porque nunca ninguém fez, nunca ninguém sequer pensou em tentar. E por um simples fato, porque isso é emocionante. Devo admitir que parece tentador. Mas não acho que voltaria aquelas brincadeirinhas com você. Bem, eu tentei. Eu achei que você poderia ajudar neste projeto, Alex. É uma pena. E fico muito chateado com seu imposto de renda também. Quê? Oh, acho que não falei sobre isso. Mas enquanto procurávamos por você, nossos amigos do governo ficaram muito interessados nos seus ganhos com jogos e parece que o imposto de renda vai pedir uma revisão dos últimos 5 anos. Quê? O quê? Se você se decidisse a participar deste programa, eu talvez pudesse até resolver o seu problema. Não vote nesse seu miserável filho da mãe. Não é com chantagem que vai me meter nisso. Está compreendendo bem? Eu não faria isso por você. Desse jeito, não. Nunca. Está entendendo? Nunca. Verde. Verde. Azul. Azul. Amarelo. Vermelho. Não está se concentrando. Afinal, o que é que você quer? Eu já fiz isso 1 milhão de vezes. Precisa aguçar as suas habilidades psíquicas. Deve atingir um estado de meditação em que a sua mente se ajuste à de quem sonha. Verde. Amarelo. Sim. Sim? Sim. Eu acho você atraente. Era isso que queria saber, não é? Era nisso que eu estava pensando. Quero parar com isso, Alex. Não vou permitir que brinque de ler mente comigo. Ora, então como é que vou fazer para treinar o meu lado mágico, hã? Por que você não leva isso mais a sério, hã? E pelo menos uma vez na vida usa seus dons para algo positivo. É, tá bem. O meu dom divino, não é? Deve se usar para ajudar os outros. Tá bem, doutora? Foi fundo. Vamos logo com isso. Toca música com esta coisa? É uma questão de opinião. Quem diabo é você? Tommy Ray Glattman. Ah, é. Paul me falou sobre você. O Neil Armstrong da Conexão de Sonhos, não é? Isso. É como se andasse na Lua. É? É confortável? É boa? É, eu ia dar um show com uma jaqueta como esta, né? É, ia sim. Olha, eu vou vestir alguma coisa. Depois a gente desce e toma uma cerveja. O quê? Não sei, eu acho que a gente podia... Eu sei o que quer. Soube no instante que eu vi. Quer meus segredos? Não, não quero. Quero só alguns conselhos. Eu não dou conselhos. Eu estou nisso sozinho. É isso aí. Desculpe. Não volte nem me dar carta branca, sabe por quê? Deve ser por sua brilhante personalidade. É que eu sou o único, Alex. O único que pode fazer isso. E o tal de Edward Sims? Tiveram que retirá-lo de dentro de um cesto.
Uma pena. O Novotny acha que eu também posso fazer. Vou encomendar o seu cesto. Ele está preparado. Certo. Alex, não se esqueça que nesta primeira experiência, tudo o que você deseja é fazer contato. Por isso, quando entrar no sonho dele, torne-se observador, não participante, certo? Uma espécie de espião cerebral, né? Isso mesmo. Já conseguimos fazer excelentes testes com a ajuda de Bioheart. Ele trabalha com aço e eu vou acabar em algum péssimo comercial de cervejas. Vai ser ótimo. É. Paul, já que você me meteu nessa história, faça o possível para me tirar com vida, tá? Não haverá problema. Hardy logo vai entrar em MFO. Comece a respiração profunda. Hard já está em MFO. Como está o Alex? Emitindo onda regular padrão alfa. Está pronto. Prepare-se. Projete-se. Fique calmo, Alex. Calma. Bom. Seja bem-vindo. Inacreditável. Espere, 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 espere. Tira calma. Essa droga daqui. Parecia de verdade. Eu? Sim. Lembra-se de alguma coisa? Sim, estávamos do alto de um prédio. Hã? Alex e eu. A Longarina me pegou. Eu estava lá. Estava lá. Eu quero o eletro do Alex amanhã, logo cedo. Só? Só. Olá, Alex. Olá. Sou Bob Blair. Achei que já era hora de nos conhecermos. O que é que você tem a ver com isso? Faço a supervisão para o governo. O Novotny não me disse que era um projeto do governo. Não, e ele agiu como lhe foi recomendado. Nós não desejamos que o nosso envolvimento seja percebido.
Desculpe-me não apertar a sua mão. Na verdade, eu estou preso aqui. Não dá para me soltar, não? Infelizmente, não posso ajudá-lo. Não demore, uma enfermeira fará isso. Alex, eu só queria trazer a você meus sinceros parabéns. Falaram-me do sucesso da sua conexão. Muito bom. Obrigado. E isso é apenas o começo. Todos nós achamos que as possibilidades para nosso programa são incrivelmente grandes. Mas não podemos deixar que ponha em risco o maravilhoso trabalho que já fez. Não estou te entendendo, Bob. Bom, você tem sido um tanto curioso e indisciplinado desde que chegou aqui. Aquelas visitas não autorizadas à Câmara de Sonhos, por exemplo, foram um tanto ilegais. Não vai poder repetir. Seu trabalho aqui é estritamente confidencial. Me sentiria mais à vontade se conseguisse entender. Eu me sentiria mais à vontade se o senhor pudesse me soltar desta coisa aqui. Espere, vou chamar uma enfermeira. É. E, obrigado. Oi! Como vai? Bem. Esse é o garoto que fez a conexão com o Edward Sims? É, o nome dele é Buddy Driscoll. Qual a história dele? Dê uma olhada. Ele vive atormentado por constantes pesadelos. Tem verdadeiro pavor de ir dormir. Ele está à beira de um colapso nervoso e não há nada que possamos fazer para evitar. Eu posso conversar com ele? Ah, seria muito bom. Buddy, eu quero que você conheça um grande amigo meu, Alex Gardner. Oi, Buddy. Você é médico? Quem, eu? Não sou médico. Eu só estou aqui como você. Como é que você está? Nada bem. Tem uma pessoa nos meus sonhos. Ah, é? E quem? É um monstro horroroso. Ah, é um monstro. Eu queria acabar com ele. But he's too big. Você quer acabar com ele, hã? Claro que sim. Perto dele me sinto fracote. É, sabe, quando eu era um garoto, mais ou menos da sua idade, assim, bem garotinho, eu também tinha sonhos horríveis. É? É. E eu descobri que quando eu conversava com alguém, aí então me sentia bem melhor. E o que eu quero lhe dizer é isso. Se você precisar falar com alguém, fale comigo. Tá bem, Alex. E que tal se a gente fosse embora? Eu vou com vocês. Pode deixar que eu empurro esse negócio aí. A bomba, a culpa foi minha. Papai, está tudo minha. Bem. Foi apenas um sonho. Eu não estou aguentando mais. Fica cada noite pior. Está tudo bem, papai. Espero que tenha feito boa viagem, Sr. Blair. Como é que ele está? Tão bem quanto se esperava.
Ele vai ficar muito feliz em ver o senhor. Bob! Obrigado por vir, né? Já faz muito tempo, senhor presidente. Fred, pode nos deixar a sós, né? Sente-se e relaxe. Poxa, que bom te ver. Bem, nós dois enfrentamos muitas coisas juntos, não é? Vencemos muitas batalhas. Vamos falar sobre os pesadelos. Estão ficando cada vez piores. É terrível. Faz semanas que não durmo. E seus médicos? Ah, são inúteis. Está começando a afetar o meu trabalho. É a razão de ter vindo aqui, não? Oh, eu vim aqui porque sou seu amigo. Um dos projetos que eu estou supervisionando relaciona-se com os mais famosos especialistas em pesquisas de sonho. Eu acho que nós poderíamos ajudá-lo muito. Eu vou ser honesto com você. Eu acho que existe uma razão para esses sonhos. Como assim? É minha responsabilidade impedir que o mundo caia num abismo. Essa loucura nuclear deve ter fim. Eu decidi liderar pessoalmente a delegação que vai a Genebra. John, não fala assim. Não, não. Eu sei que você é contra isso, mas eu vou fazer um pacto de desarmamento com os russos. Calma. Nossa primeira prioridade é a sua paz de espírito, John. Paz de espírito? E quem diabo está conseguindo isso? Eu só quero que esses pesadelos tenham um fim. Isso é o que todos queremos. Se me permitir, posso ajudá-lo. Com que frequência isso ocorre? Umas duas vezes por semana. Eu acordo no meio da noite e descubro que o Jorge saiu de nossa cama. Todas as vezes ele está no mesmo lugar, no gramado da frente, de pijama. E chamando por mim. Quando a Melanie me acorda, eu lhe juro que não consigo me lembrar do que estava sonhando. Eu só sei que tem aquele horrível sentimento de ansiedade. Os vizinhos estão começando a achar que o George é maluco. O senhor passou por algum tipo de pressão? Não, não mesmo. E lá em casa, como que vocês têm se dado? Bom, bem, se refere à nossa vida sexual, o George tinha um pequeno problema antigamente, mas eu tenho certeza de que isso já é coisa ultrapassada. Não é mesmo, Benzinho? Sim, claro. Total. Só os remédios me abatem um pouco, só isso. Alguma pressão no seu trabalho? O sonho do Weber é a chave dos problemas dele. Eu acho que quem vendeu a peruca para ele arranjou todo esse problema. Se você se projetar e observar o sonho dele, poderá conseguir a primeira aplicação prática da nossa conexão de sonhos. Quando quer fazer? O que me diz de amanhã à noite? Ótimo. Eletroestável. Alex está pronto. E o Weber? Estado de MRO. Ótimo. Alex, prepare-se. Você já foi casado? Não. Pois não, é um piquenique, se quer saber. A gente tem que ficar de olho aberto o tempo todo. A minha casa é essa aí e eu não quero que ela saiba que eu cheguei, você entendeu? E preste atenção ao plano de ataque. Você vai entrar pelos fundos e eu entro pela porta da frente. E lembre-se, nada de prisioneiros. Diga, está assustado? Não.
Vai, vai por lá, por lá. Por lá, vai. Vai. Oh, meu Deus! George! Com meu próprio irmão! Olá, George! As crianças! Vocês aí embaixo, pode sair! Meu Deus, Herbert, que beleza de amigos, é! Meu Deus! Para com isso, eu sou judeu! Mil perdões, Sr. Weber. Até tu, ó sacuda! O que você achou? Ora, é muito simples. O Sr. Weber tem reprimido um profundo complexo de inferioridade. Complicado, na verdade, por um problema de impotência sexual. Em outras palavras... Acha que todo mundo cobiça a sua mulher. Agora, pelo menos, conhecemos o problema. Bem, olha, agora que ficou mais claro o caso do Weber, talvez possa me ajudar a resolver um problema meu. Mas claro. O que é? Buddy Driscoll, o garoto dos pesadelos. Sim? Quero uma conexão. Isso é impossível. Já perdi um especialista tentando ajudá-lo, Alex. Não dá para entender. O garoto está sendo devorado vivo e ninguém liga para ele, pomba. Oh, escute, está cometendo uma injustiça. Fiquei arrasado por não conseguir. Então deixe-me tentar. Olha, se a nossa pesquisa não é projetada para ajudar um garoto como Buddy, que diabo estamos fazendo aqui, hã? Eu não concordo em destruir este programa por pressa, certo? Ou faço a conexão com Buddy, ou saio do projeto. Então você sai. Eu não estou aqui para brincar, Paul. Ou faço a conexão, ou me mando. Sei que posso ajudar o garoto. É um bastardo, sabe, Alex? Faço isso, mas contrariando o bom senso. Obrigado. Não me agradeça, não foi ideia minha. Bebe? Quero. Sou obrigado a avisá-lo que a parada é indigesta. É, eu sei disso. Só me diga o que devo fazer. Existe uma tribo na Malásia chamada Senóis, o povo do sonho. Eles creem que suas vidas no sonho são tão reais quanto suas vidas em vigília. Eles ensinam as crianças a nunca perderem o controle num pesadelo. Elas têm que encarar seus temores e vencê-los. É o que deve fazer para ajudar o Buddy, certo? Seja o que for esse demônio, tem que ajudar a enfrentá-lo. Ok, Buddy, tudo pronto. Dá licença? Claro. Oi. Oi. Já está com sono? Estou, mas... Mas o quê? Mas vou ter o sonho, Alex. É. Quer saber um segredo? Eu vou estar lá. É mesmo? É, eu lhe prometo. Tá bem. Você vai estar lá? Isso aqui eu trouxe pra você. Obrigado, Alex. É... Alex, prepare-se e projete-se.
Dori? Dori, o que você está fazendo? Você veio ficar comigo? Eu vim ficar aqui, claro. Quase sempre me deixa aqui sozinho. Não precisa ter medo. Conhece o Homem Cobra? Quem? O Homem Cobra. O Homem Cobra é uma espécie de bicho papão? Ele tá aí fora e quem entrar e me pegar. O Homem Cobra! Ei. Eu não deixo ele te pegar. Só vou ver quem é, tá bem? Por favor, não abre a porta. É capaz que nem seja ele. Viu? Não tinha ninguém lá. Tem certeza? Ele tá sempre lá. Esse é meu pai, mas ele não vai ajudar. Esse canalinha tá certo. Você, Bunny. Você mesmo. Consegui, ele se foi. Você conseguiu, Bunny. Você o matou. Nem mesmo a presidência parece estar a salvo dessa gripe. O presidente retirou-se por alguns dias para o seu refúgio na Califórnia, a fim de se recuperar, enquanto se prepara para a conferência nuclear em Genebra. O porta-voz da Casa Branca, senador James Nichols, anunciou hoje que o presidente chefiará pessoalmente a delegação americana que irá a Genebra e que está programada para o início do próximo mês. Em reunião que durou desenhista também? Não, eu encontrei isso no pesadelo de um garoto. Fiquei morrendo de medo. Eu ouvi falar nisso. Esses idiotas pensam que você pode andar sobre a água. Provavelmente você acha que ficou um sujeito muito importante aqui. Quase tão importante como eu. Oh, não se preocupe, Tommy. Você ainda é cobaia número um. Isso se pretende fazer face às necessidades. Essa coisa te assustou mesmo, né? E agora, tenha certeza que sim. O nosso repórter John Matos. Preocupado em relação ao fato de que uma vitória dos sindicalistas pudesse favorecer um clima de confrontação com o governo, os líderes sindicais pediram aos eleitores que preservassem os setores mais reformistas do governo. Mesmo reformistas, como o ministro da indústria. Olá, Jane. Olá, Alex. Eu vou sair para comer alguma coisa. Interessada? Não, obrigada. Conheço uma casa italiana onde tem excelente linguine. Ah, desculpe, mas é que eu tenho um monte de trabalho me esperando. Melhor eu mudar a minha abordagem, né? Gosto de você, Jane. Eu também gosto de você, Alex. Gosta?
Mas por duas razões eu não vou para a cama com você. Cama? Oh, cama, mas quem foi que falou em cama aqui? Eu só estou falando em linguine. Eu só achei que ia poupar o seu tempo. Tá bem. Já que está sendo tão honesta, por que não? Em primeiro lugar, eu não quero ser mais uma das suas conquistas. Você não é uma conquista. Não é assim que eu me sinto com você, Jane. E em segundo, não posso pôr em risco o nosso trabalho. Este programa tem que vir em primeiro lugar. Está bem. Amigos? Amigos. Ah, como você é traiçoeiro. Pode deixar que na volta te trago um ravioli. Trabalha com Ponovotnik? Ou o quê? Isso aí. Charlie Prince. Oh, um prazer, hein? Pode pegar uma cerveja pro cavalheiro? Não, obrigado. Quer saber, você não me é estranho, não? Deixa eu ver. Devo ter alguma coisa por aqui. Ah. Você escreve esses livros de terror? É, eu escrevo. Ótimo. É, eu também gosto. O que você está fazendo aqui? Pesquisa. É? É, já comecei um novo livro. Uma história sobre sonhos. É. Parece que vai ser um sucesso. Olha, sei o que está acontecendo em Bates Hall. Sei tudo sobre a conexão de sonhos. Sei que você faz parte. Então você sabe quase tanto quanto eu. E talvez eu saiba mais. Olha, você veio aqui com algum objetivo. Eu gostaria de saber qual é. Já deve ter conhecido um sujeito do tipo executivo chamado Bob Blair. Quer saber o que ele faz? Ele é do governo, não é isso? Certo, mas ele é muito mais importante que isso. É um homem muito poderoso. Chefe do serviço secreto. Os presidentes entram e saem, Blair fica. É, mas se ele é tão poderoso assim, por que é que está perdendo o tempo dele com pesquisas de sonhos, hã? Pense nos grandes segredos que alguém pode esconder em sua mente. Eles podem aparecer nos sonhos, hum? Não acha que uma técnica para bombear esse segredo seria o ideal para certos grupos da inteligência? É uma boa ideia para um livro, não é? É. E o que eles fazem é mais que ficção. Com licença. Dá sua passagem, por favor. Obrigado. Thank you.
Jane! Jane, espera um pouco, Jane. Vamos não conversar. Não me toque. Você não tinha o direito de fazer aquilo. Olha, desculpe. Desculpe mesmo. Talvez eu tenha errado, mas... Olha, tá bem. Aconteceu. O que é que eu posso te dizer? Foi tão ruim assim? Bem, depende da forma que se olha. Afinal, foi um sonho. Não aconteceu de verdade. Claro, aconteceu? Claro que não. Então, se não aconteceu, eu não deveria estar tão nervosa. Isso. Mas eu estou nervosa, eu já droga. Percebi. Desculpe. Sabe, ajudaria muito se você não se desculpasse tanto e voltasse logo à sua insensibilidade natural. Alex, você cometeu um erro. Não é preciso ser um gênio para perceber que o que aconteceu no sonho era uma coisa que nós dois queremos. E o que vamos fazer agora? Eu não sei. Vamos esquecer. Não dá para esquecer. Alex, desculpe. Ei, Jane. É uma coisa que você não notou. Ah. Eu penetrei no seu sonho sem ajuda de ninguém. Fiz tudo sozinho. O homem está em frangalhos, Paul. Você faz milagres. Há alguma possibilidade do presidente ser ajudado? Possibilidade há. Mas sem garantias. Por que você está se envolvendo nisso? Porque só nós podemos ajudá-lo agora. Ele fica sentado lá, naquele escritório dele, tomando decisões baseadas nos pesadelos. Sem dúvida, não será o primeiro líder mundial a levar seus sonhos a sério. Não, mas poderá ser o primeiro a destruir seu país por causa deles. Não acha que está exagerando um pouco as coisas? Tem ideia do que ele pretende fazer? Em Genebra? Vai castrar o nosso sonho nuclear e fazer com que nosso país se torne impotente. Por causa dos sonhos. Não deixarei que isso aconteça. Pô. Você e eu vamos trazer o presidente para cá e utilizar tudo o que nós temos em nosso poder para salvá-lo. Qual é a situação da senhora Matuzic? Pressão arterial de 12/8. Coração normal. Oi. Oi. Brava comigo? Não, mas eu acho... Doutora De Vries, tinha a impressão de que estávamos realizando uma pesquisa científica aqui. Com licença. Pulsação 95, 96. A pulsação está aumentando e com rapidez. Eletro acusa contrações rápidas. Fibrilação, fibrilando. Oh, meu Deus, Paul, ele está com taquicardia. Isso é impossível. Código azul, código azul. Mande a equipe de socorro imediatamente. O que está acontecendo? Quero tudo preparado. 400 watts segundo. Quer bicarbonato? Sim, cloreto de cálcio. Nós já estamos perdendo. Vamos tentar. Atenção, fiquem longe. Outra vez. Fiquem longe. Tem pulso? Nada mudou. Vamos tentar de novo. Alex, se não se importa, eu quero ficar só. Ainda estou chocado com a senhora Matuzic. O coração dela não aguentou. Foi muito azar. Você pode achar que isso não é verdade, mas sou um sujeito sensível. Isso me afetou mesmo. Só não afetou seu apetite. Eu como para esquecer. Me larga. Me larga, senão eu te dou um murro na barriga. A mulher morreu, Tommy. Todo mundo morre. Thank you.
Paul. Sim? Posso falar com você um instante? É claro. Não era assim que eu queria as coisas. O presidente vai ficar na ala norte. Na ala norte é impraticável. As coisas que eu preciso estão aqui. Vai ter que se arranjar de outro jeito. Desculpe, mas quem conhece esta área sou eu, não você, Blair. Eu tenho outros motivos que não são importantes para você, Paul. Faça o que eu mandei. Quais são os motivos? Segurança, por exemplo. Ora, vamos. Isso é ridículo. Se está preocupado com segurança, esta ala é sem dúvida mais fácil para ser isolada. Se não pode fazer a mudança, meus homens cuidarão disso. O que você pretende, Blair? Paul, não quero criar uma polêmica sobre isso. Minha única preocupação é o bem-estar do presidente. Eu não sei com o que está preocupado, Paul Blair. Mas será realmente com o bem-estar do presidente? Como vai o meu braço direito? Subindo pelas paredes. Este lugar está começando a me angustiar. Você não tomou nada. Eu não toco em drogas. Ótimo. Já fiz muitas bobagens. Pelo menos é o que as pessoas dizem. Mas elas estão erradas, Tommy. Falta ser orientado, só isso. É. Era preciso alguém como você para me compreender, amigo Bob. Apenas canalizei suas virtudes, filho. Quando vai me livrar deste lixo aqui? Você disse que tinha grandes planos para mim. E tenho. Foi por isso que vim. Todo esse mistério, mas o Blair gosta de ficar de olho em tudo. É, já percebi. Tinha que avisar que você corre perigo. O que está vendo aqui, Charlie? Na semana passada eu teria rido, mas agora eu não sei o que está acontecendo. Bem, as apostas são um pouco altas, mas eu acho que o Sr. Blair está jogando tudo. A mulher que fez a conexão com o Tommy não morreu do coração. O que quer dizer? Estou dizendo que Blair é um assassino. Oficialmente a organização dele nem existe. Essas são as pessoas de quem até a CIA tem medo. Como assim? Ele está me treinando para ser um espião? Não, não, não. Ele quer mais que espiões, Alex. Ele quer assassinos. Charlie. Vamos. Thank you.
Miserável, você o matou. Prince era perigoso, um amador. Poderia ter posto a perder todo o projeto. Você o matou? Sim, matei. Você fez o Tommy matar aquela mulher durante a conexão, não foi? Foi, sim. Por quê? Queria ver se era possível. Você é muito bonzinho, Blair. Sou realista. Nós vivemos num mundo perigoso e hostil. Farei o que for preciso para salvar este país. E é isso que me assusta. Você é um rapaz realmente inteligente, Alex. Você domina uma habilidade incrível. E é claro que conhece as possibilidades. Durante sua conexão com Batuzik, Tommy a atingiu com uma faca. Faca de sonho. O coração de Batuzik não resistiu ao choque e ela morreu. E uma antiga abstração tornou-se realidade. Quando se sonha que se está morrendo, morre-se em vida. E naquele instante. Agora pode-se entrar no sonho de um inimigo, matá-lo e fazer parecer que ele morreu dormindo. Percebe o que isso significa? Que ninguém está seguro com você. Quero saber se você vai cooperar. Nunca tive dúvidas quanto ao Tommy. E por que teria? Ele matou o próprio pai, é um maldito psicopata. Alex, é muito simples. Ou trabalha para mim ou morre. Tá bem? Tá, tá tudo bem. Ótimo. Ai, onde é que vai? Ai, me dá minha moto. Ai, ai. Ele escapou. É. Acho que vamos ter que matá-lo. Só vai nos prejudicar. Bem-vindo a Thornhill, senhor presidente. Prazer em vê-lo, Bob. Alô? Jane. Alex. Preste bem atenção. Blair é um assassino. Vi seus homens ontem à noite matar um homem bem na minha frente. Blair está chegando e o presidente veio junto com ele. Presidente? Estados Unidos? Isso. Paul pode estar certo. Certo do quê? Ele acha que o presidente pode estar em perigo. Não, não pode chamar a polícia. Blair domina a polícia e também o FBI. Alex? Jane, eu vou para aí. Temos que deter o Blair. Há seguranças por toda parte. Eu vou deixar aberta a porta do setor de cargas. Assim você tem maiores chances. Tome cuidado. Não se preocupe comigo. Eu quero você com vida. Deixa comigo. Devendo uma surra, seu desgraçado. Snid, quero falar com o Snid. Ei, Snid! Snid! Não venha com bobagens.
Meu amigo McLaren adora fazer buracos novos nas pessoas. Sid, me ajuda. Por que iria ajudar? Vamos, Sid, faça um favor. Te dou 3 barbadas. Eu quero 6. 5. Fechado. Daqui a pouco vão chegar aí algumas pessoas. Elas vão estar com pressa. Eu quero que vocês façam demorar por aqui. Sem problema. Ei, Alex, se me tapear, você morre. Okay. Ligue com o quarto de Fred Schoenstein, por favor. Funcionário? Não, não, está com a comitiva do presidente. Schoenstein? Alô? Droga. Algum problema, Paul? O que está fazendo? Não é do seu interesse. Ah, eu acho que é sim. Infelizmente, agora tudo é do meu interesse. Pode me dar licença? Se alguma coisa o está perturbando, vamos sentar e conversar. Acha conveniente falar de suas intenções com o presidente? Pensei que estivesse claro. Pretendo pôr um fim aos pesadelos dele. Disso eu tenho certeza. Acabou, Blair. Eu darei um jeito. Ninguém vai acreditar. Por Deus, farei com que acreditem. Eu quis você para uma pesquisa importante, projetada para iluminar, não para destruir. E eu não providenciei tudo o que você precisava? Você pegou uma coisa que era vital e muito importante e a deturpou. E você permitiu? Sim. Para minha vergonha. Thank you.
Ainda bem que chegou. Ele vai morrer dormindo. Depois de toda a estafa que lhe andou tendo, ninguém vai suspeitar. Não se preocupe. Somos heróis oficiais, não é? É. Claro, Tommy. Isso. Ponha debaixo da cabeça. Certo. As caixas vão deixar escondidas. Não gostaria que aparecesse. Eu vou tirar isso daqui. Ótimo. Eu vou ficar com o Blair. Limpe bem o carro depois que tiver terminado. Tá certo. Grite, senão eu estouro seus miolos, está ouvindo? Não seja maluco. O que Blair trouxe o presidente? Eu não sei. Para testes. Alex. O que é? O que foi? Venha cá. Muito bem, Alan. Vem comigo e vem quietinho. Vem. Vamos. Oh, Deus. Oh. Vamos, eu não fiz isso! Falar, miserável! Eu não fiz isso! O que ele sabia, peixe? O que ele sabia? Hã? O plano de Blair é pôr Tommy no sonho do presidente, não é? Responda! Sim! E como vai fazer? Na câmara do sonho? Alex, vamos! Fale, seus desgraçados, senão vou espalhar seus miolos sobre esse carro. Calma. O presidente está no quarto pegado de Tommy. Quando o presidente dormir, ele... Só queria saber isso. Vamos. Vou penetrar nesse sonho. Vou deter o Tommy. Ele já dormiu. Daqui a pouco eu entro em ação. Vamos usar a minha sala. Fica embaixo do quarto do presidente. Vai ser fácil fazer a conexão. Apaga a luz. Tranque a porta. Vá com calma, Alex, senão não vai conseguir. Talvez seja tarde. Está funcionando. Isso, fique assim. Use a respiração. Presidente, preste atenção. Sua vida corre perigo. Bob Blair está tentando matá-lo. De que diabo está falando? Ele pôs alguém neste sonho para assassinar o senhor. Quem é? Eu vim ajudá-lo. Tudo o que o senhor precisa fazer é acordar. Acordar? Isso mesmo, acordar. Tente, concentre-se, acorde. Deram-me um sedativo. Sedativo? Então vamos ter que aguentar até passar o efeito. Eu fiz isso. É minha culpa.
Isso não é verdade. Não passa de um sonho. Nada disso é real. Olá, senhor presidente. Alex, que surpresa. Posso matar dois pelo preço de um. Muito bem, qual é o problema aqui? Não há problema. Não há nenhum problema. Então vá andando, filho. Abra cadabra. Você é um doente? Alex, tome um coração. É um sonho, Alex. Pode-se fazer qualquer coisa. Você ainda não percebeu isso? Salve-me. Salve-me. Aí está ele. Foi ele quem apertou o botão. Ele fez isso com vocês. Ele fez isso com vocês. Ele fez isso com vocês. Gosta de filmes de Bruce Lee? A Fúria do Dragão eu vi 6 vezes. Você errou, Alex. Enquanto você estava brincando com o Novotny, eu estava aprendendo a levar vantagem aqui. Neste mundo você não é nada, Alex. E eu sou Deus. Fim da linha, amigos. Eu conheço uma coisa da qual você realmente tem medo, Alex. Vamos. Rápido. Não tem saída. Não há por onde escapar. Talvez não seja preciso.
Tommy. Tommy Wayne. Por que, Tommy? Por que fez aquilo? Por que, Tommy? Papai. Eu te amava, Tommy Gray. Papai, perdoe. Está morto. Morto. Alex, você está bem? O que aconteceu? Tudo bem. Consegui resolver. John. Algum problema? Você está bem? Bom, fique longe de mim. Desculpem, cavaleiros. Não, não. Fiquem, não me deixem a sós com ele. Vamos voltar para o seu quarto. Nós não vamos a lugar nenhum. Você pôs aquele maníaco no meu sonho para me matar. Será que o senhor se dá conta da loucura que acabou de dizer, senhor presidente? Você não vai escapar. Não pode me atingir, John. E sabe disso. Vamos daqui. Devemos ir para o mais longe possível daqui. Tem toda a razão. Parados aí, sim? Tudo bem. Obrigado. Eu não sei como você fez, mas obrigado pela minha vida. Fiquei feliz porque saímos inteiros de lá, senhor presidente. Mas, e quanto a Bob Blair? Blair? Ele é muito poderoso. Ele virá atrás de mim. Não pode permitir que eu continue vivo. Você vai ter guarda-costas. Eu lhe agradeço, senhor, mas vou resolver isso ao meu modo. Como entrou aqui? Foi fácil. Bob, você vai se atrasar. Bob, Bob, Bob. O que aconteceu com você ontem à noite? Você dá a impressão de não ter dormido. Não dormi, mas tive um sonho horrível. Ah, isso é loucura. Loucura? Isso é divertido. Onde está seu espírito de aventuras? Aventuras? Acha que é alguma aventura ir para Louisville? O que há de errado em Louisville? Ah, tem um hipódromo lá. Você não está, por acaso, pensando em jogar nos cavalinhos, está? Jim, você sabe que eu não jogo. Então por que nós estamos indo para lá? Para onde estamos indo não é importante. O que importa é que demore 3 dias para chegar lá. Há quantos anos que eu não entro num trem? Você está dizendo a verdade, Jane. Ah, que beleza. É lindo. Espera aí. E se não for tão bom quanto no sonho? Vai ser. Como é que sabe? Talvez eu tenha dons psíquicos. É? As passagens.
Passagem, sim. Obrigado. E uma boa viagem.